que fala de um Tiger. Eu sou Jaguar, parça. É, ó, e tamo aqui, ó, com mais um episódio aqui. My House, velho. É, ó, de AQW aí, ó, vocês podem ver. Episódio 2 da nossa sériezinha dos irmãos. Comprometido. Exato, ó. Então vamos continuar aqui. É, então a gente só vai fazer o prólogo aqui, certo? Vocês podem ver, a gente deu uma upadinha um pouquinho aí, levezinho. É, tem um pouco, né? Então, a gente vai fazer o prólogo aí, como a gente falou, vai fazer umas paradas da história. E provavelmente o próximo vídeo talvez seja a gente indo pra fazer uma aventura mesmo. Então, é, a gente só vai dar uma upada mais um pouquinho. É, vamos upar mais um pouco porque... conseguir uns rank aí. Tá ligado, né, velho? Então vamos lá. Se seguiu. Vamos pro prólogo. Aí a gente tá aqui com o uniforme, né, não? Só. É, ué, ó, ninja aí, ó. Ó, escrito aí, olha, se vocês quiserem, vocês botem esse uniforme aí vocês escolhem. Laranja de um Tiger ou roxinho de Jaguar? É, uai, ó, só surpreende. É, uai. Mas beleza, então vamos, bora pro prólogo. Então vai aí, de um Tiger, escolhe, vai lá no prólogo lá. É, aí eu te acompanho. Era, vamos lá. É, uai. Vai parar uma ceninha aqui, né? Vou nem dar skip aqui, vamos lá. Beleza, né? De alguns segundos aí, mas beleza. É, só lembrando que a gente pretende também não só trazer modo história, mas também como trazer algo extra, como armaduras pica que tem nesse jogo. Justamente. Tem que fazer umas paradas pra pegar essas armaduras, velho. Ah, é claro, tem um Paranauê Eterno aí. Ué. Eu roubo mesmo, meu filho, eu roubo. Provavelmente no próximo vídeo a gente vai tentar pegar aquele rank lá, o... aquela classe lá, na verdade, o Dragon Slayer, tá? É, talvez. É porque também depende, tá ligado? A gente também vai fazer umas aventuras aí. É, ué. Ele também não vai só ficar pegando armadura, não. Também vai ter algumas partes que a gente vai ter que pegar uma espada, alguma parada assim. Já é pra dar go to aí? Filho, já tô fazendo missão aqui, viu, fera? Pô, velho, me avisa, né? O cara falou que ia me seguir. Ah, eu te espero. É, rapidão, velho. Meu filho, você quer relô aí, ó. Relô, ó. Rapaz, acho que não dá pra eu te seguir, não. Só tu vai no modo história. Vai no bagulho do história. Só tu apertas go to. Rapaz, apertei, velho. Que sumon aqui. É. Não vai. Vai não. Bom, então vai no mapa aí, vai em história, aperta prólogo e pronto. Beleza, peraí. É. Não, peraí. História. Prólogo. Mas aí tu acha que eu consigo ficar no mesmo paralelo que tu? Fica. Pega com essa mina daqui, essa mina que tá com o capuz, né não? Tá no mesmo server, velho. Aí você. É, então, vai. Tu já tá aqui? Aham. Uhum. Chega aí, eu tô pertinho dela. Ih, rapaz. Aí, beleza. Consegui pro teu lugar. Vai filmar e ver o espirro. Beleza, vai. É fighting. Quest. É. Não é isso aí não, vem pra cá. Onde? É esse cavaleiro aqui, ó. Aí, ó. Cara vagabundo, né? Só dormindo aí de boas. Interessante, o outro cavaleiro só tá o osso, tá ligado? Matar caveirinha? Mas é claro. Caralho, o cara tá com o Shore Slayer, pera aí. Bezer, caralho. Essa armadura é muito foda. É pra pegar os negocinhos, esses foguinhos, é? É só pra matar os magos caveirudos aí. Esse cara de Shore Slayer aqui é foda, tá ligado? Pô, cara, ostentação, velho. Olha essa porra aqui. Ó. Caralho. Cê é louco. Tá. Chuveiro. Olha isso, velho. É isso que... Ó, só pra vocês entenderem. É isso aqui que o Cash faz, ó. É isso aqui que o Cash faz. Beleza, completei um, ó. Terminasse? Aham. Uhum. Ah, então vambora. Tem outra dele ou... Não, só vambora. É o Ertrix, né? Não? O cara com um pedaço de pau pra lutar com os caras. É, boa. O Ertrix, né? Ah, é claro. Caralho, apertou o canhão. Nerd de Assaults. Deixa eu matar...
Sem não, caralho. Sem, tá ligado? Esses caverninhos daí, né, não? É, ué. Porra, velho, deixa isso pra mim. Eu vi esse cara, velho. Porra, velho. É, se lasca, né, meu? Pera aí, deixa eu tentar aí. Ah, achei outra aqui, deixa. Vai vir, faz aí, eu vou ver aqui. Massa é o cara ter a mago pra completar, velho. O cara ser rank 10 de mago. Que é assim, o cara sai farmando. É, velho, o cara tem level alto só. Ou se não, o cara pega a Xamã. É, Xamã também é boa. Foda, velho. Cadê? Aquela dali é exclusiva, velho, só. Fica supremo, velho, você é louco. Pronto. Depois a gente vai tentar pegar ela. É, depois. Dia desse aí, velho. Que também demora pra caralho. Né? Tipo, demora pra caralho, a gente nem usa, tá ligado? Né? Essa, eu não gosto muito dela, não. Também não gosto muito, não. Porque ela é... pra você, é tipo assim, você quer ser suicida, use ela. Né? O bagulho é assim, velho. Tem uma missão de morte nesse jogo? Caralho. Ué, não é pra matar esses bichos, não. Ah, tá, tô ligado. Aqui é pra pegar coisa no chão, é? Caralho. Não, só matar os magos aí. Ih, rapaz. Tem outro canto que deve ter mago. Tô aqui farmando, velho. Cacete. E agulha? Tem outro canto, velho. Aqui tem, ó. Vou matar os magos das bolas azul aí dos Kamehameha, né, não? Mas é claro. Lá fora tem as bolas vermelhas, essa daqui tem as azul, velho. É, vai. Olha isso, nesse cara aqui. Pera. Beleza, eu já matei esse daqui. Vou levar uns aí, velho. Agora é só o castelo. Presta aí, peraí, peraí. Vai na frente aí. Ai, caralho. Vamos matar que eu te espero. Pronto. Isso aqui é mesmo, tá esse bicho. Só falta uns 5 aqui, rapidão. É, o outro não vai nem demorar mesmo. Só pegar um negócio no chão, é? Não, não. Só pra matar. A última é só pra matar esse caveirudo aqui. Já vai. Espera aqui na porta. Eu vou, viu? Tá fazendo uns frame drop aqui. É, ué. Ué. Eu matei o cara e não pegou a missão. Ih, rapaz. Não é porque isso não é bug, não, é porque tem vezes que. Não coisa mesmo. Isso é. Na verdade, isso não é bug, é filha da putagem mesmo. Merda, hein? Deixa eu matar um aí, depois eu mato ele. Esse jogo é tipo. É tipo assim, esse jogo é como se fosse Dark Souls, tá ligado? Só que tipo, mais leve, sabe? É bom, aí você mata um e vai pro cara, pô. E dá no mesmo. Realmente. O jogo, ele deixa filha da mãe. Pera aí, só falta dois, peraí. Peraí, tá aí. Esperando, só falta um. Meu carai. Cedo. Cadê? Eu memoro mesmo. Ah, é, mexe do negócio. Bora, não quero te ensinar. Até o cara me pegou. Oh my god! If I cat. E morreu. O cara morreu com um tiro no. Um tiro de pau na cabeça. Tiro de pau. Que merda, hein? É, boy. Tô dentro do castelo, boy, aqui. A outra é pra matar o gigantão, né, não? É. Tranquilo. No mão mesmo. Relaxa. Grave. Vini Dentos. Okay. Não, Vini Dento 897, né? Realmente esse cara aí... Nome criativo. Beleza, outra missão. Joga o castelo. É incrível a competência de esqueletos. É? Ah,
pouquinho. Era, hein? É, olha. Ô, carai. Esse mouse aqui é castelo. Foda, beleza, vamos começar. Oh my god! Não pode ser. Pô, carai. Nossa, esse mouse. Nossa, esse mouse aqui é foda. Eu tô dizendo. Ah, nossa. Que saco. Ah, fosse. Fosse. Pegar na missão na Robina, né, não? Que é? Saco, é, meu filho. Nossa, brigada do caralho. Vai, é, porra. Vai falar com os reis, né, não? É, ué. Ué, não é pra falar com os reis? Pra falar com os caras, os cavaleiros caindo. Pô, que... Ah, o cara tá de piromancer, quer ver? Olha aí, ó, o cara tá de piromancer. Piromancer. Ah, se lascar esses caras aí com cash, ó. Ostentation. Hospitalization. É, ué. Achei. Comemoro mesmo. E eu aqui com meus humildes... Mago aqui. Bicho. Mas é claro. K. Ah, de K. É claro, véi. É óbvio, velho. Cadê esse cara? É, todo mundo leva 40 nessa porra. Espera, esse aí é aquele cara lá. Aquele cara ostentação. Né? Tô dizendo, velho. O cara com cash aqui pra. Agora vai matar os bichinhos, né? Mas é claro. Porra, velho. Deixa isso pra mim. Tô vendo nada, eu tô apertando os botão. Eu só sei que eu não... Ih, rapaz. Que merda, hein? Tá um frame drop aqui do caralho, boy. Só digo uma coisa. Eu não fiz nada, tô ganhando. Ah, é porque... Ah, pra se lascar, ué, tá em paz, velho. Esse negócio é muito tosco. Deve ter ganhado. Foi a mesma coisa... Esse bagulho é a mesma coisa no DC Universe, é uma bosta esse negócio, até buga a missão. Você fica lá fora e fica ganhando XP. Vamos ver a luta do rei, boy, aqui, ó. Ó, vai ser Enéas, boy, contra o Caveirudo, boy. Ó, é o Enéas contra o Caveirudo, rapaz. Vamos ver. Rapaz. Deixa eu botar o som aqui pra ver se... Ah, acho, né? Agora já era, não vai nem falar. Não é força, vai. E aí está o rei Enéas, olhando para a porta com a sua cara de foda. Enquanto entra o Caveirudo. Porque fala assim, eu sou mais foda ainda que você. Ele arromba todo mundo. Com a cara de sou foda. E puta, e putaço. Ó, o cara tá putão ali, ó. E agora que a treta comece. Ele olha por cima. Aí eu subo lá pra cima. É realmente. E ele mata os caras. Quando onde é que é a próxima com olhar. Você pegar. É pra ver aquela luta lá do de Enéas contra o Caveirudo, boy. É, véi. Mas é claro. E ele bicho, e, olha, e olha a treta! Olha a treta, eita porra, eita, e Enéas se contém, mas ele mete a porrada em Enéas, mas Enéas putaço, vai e manda o poder do estado do badalo do Ashuribibas, e ele o Xarabás, e depois o Caveirudo manda também o Xarabibas com o inferno tremendo, mas ele defende com o poder do Xarabás, e a treta tá grande. É. E agora a pessoa tem que escolher qual lado do mal. Solto. Meu filho, você vai ser do bem ou do mal? Você é do mal, né, velho? Filha da mãe. Você é do bem, velho. Aqui. Sou meio. Nossa. Também, né? Eu sou Max Tural, velho. Eu tenho que ser do mal. É, velho. Você é do bem, então. Escolhi o lado de Enéas, velho. Às vezes tem que escolher o lado da Inês. Ninguém, né?
Aí o dragãozão lá, a mina lá olhando só. Aí quando chegar o filho da puta de todos os filha da puta desse jogo. Caveira. Ó o Darkness aí, ó. Ó o Darkness, ó. O chifrudo, ó. O tinhoso, ó. O sete pele, ó. Cheio de criança, ó. Ó o Né? tinhoso, ó. O cara só cuida do capiroto, Bicho, ó. O meteoro. cara parece até que fumou 3 mil pedras de crack, ó. Aí, não, isso é sono, pô, esse olho vermelho. É, boa, é só, meu. Vai cair, ó. Olha, ó, as olheiras. É, ó, ó, bicho rindo. Só com oi, ó. Só com oi, boy. A cabeça não aguentou a pressão, boy. Tome Aguenta a porrada. pressão, não. Ó, 1.000 grau, ó. Ó, Tome, acabou, acabou, acabou. caô. O general chegou. Sou Né? foda. Tipo assim, acabou o caô Gidi, gidi, gidi. nessa porra. Aí bota lá umas mensagens subliminares ali de fundo. Ó, o cara treinando, ó, o bicho. Agora tu vai se lascar, seu bosta. Ih, rapaz. O coração do cara. I am Oh. darkness. I am the first I one this world love can destroy. you. Not him. Love Fate. you, yeah. Fatality. Fate. E morreu. Cara, que nem bosta no chão. É, velho. Passar isso aí, ó. O coração do cara é umas bolinhas, velho. É, ué. Ó, boy, o cobrão indo pra cima. Não posso ser. Chora, chora, chora. Meteoro de força! A mina putona, boy. É, ué. Ó o meteoro de força agora, Putz. boy. Ó o meteoro de força, boy. Né? E aí a mina, tipo, não posso ser. Aí vai o E cara, boy. dragão lá. Ah! Morreu. Filha da porra. Agora que eu sou foda, eu vou embora. Olha o cara Falou. putão ali, ó. Adventure Quest Lord. Falou! Ih, rapaz. É Lorsch. É isso mesmo. E Finishing. Beleza, vamos pra tua casa lá. É, olha. Onde foi? Peraí. Pra quê? Vai ter um bagulho de uma casinha ali. Peraí. Tu vai pra onde, boy? Tô indo pra minha home, velho. É, só tá apertando o símbolo da casa, boy. Sabia não. Não é, hein? É só apertando o símbolo. Segue aí. Puta que pariu. Que merda. Esse não foi ainda, não. Cheguei. Ué. Ô, carai. É, Ah! Peraí. realmente. Ah, merda. Tenta ir pra aí. É, boy, deu um estado badalo, boy. Tenta aceitar aí. Peraí, É, deixa. o cara vai mandar invite. Vou tentar agora ir pra aí. Pronto. É. Beleza, é. Bom, então, pessoal, o que vocês viram aí, a gente só fez o prólogo e mesmo assim ficou um vídeo grande do caralho. Sabe porque Imagina o resto. só foi o prólogo, só foi o prólogo. E é porque a gente ia fazer o prólogo e mais uma aventura junto, tá ligado? Imagina o tamanho do vídeo que ia ficar, tá ligado? Né? Mas beleza, pessoal, então vamos finalizar por aqui. Talvez saia um episódio de AQW, na verdade talvez não, a gente vai fazer, vai gravar um episódio de AQW amanhã. Né? Não depender do É, vídeo dependendo do dia que do você dia tá. aí, oxi. É, dependendo do dia que você A tá gente tá vendo. gravando esse vídeo na terça-feira, às 10 horas e 20 minutos. Por aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui a temperatura. É. 26 graus. É claro. Não, só não vou falar latitude. É, deixa quieto, deixa tudo. Já tá bom, Deixa né? falar, deixa falar. Mas beleza então, pessoal. Considerações finais aí, Jaguar. É, cara, então beleza, velho. É, não use drogas, coma paçoca e lembre-se, meu nome não, o nome dele é Enéas. Enéas. Com o advento do meu sobrenome. Mas beleza. É, Mas então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse episódio 2, né, da nossa série. E vai ter muito mais, velho. Vai ter muito mais. Vou fazer essa série render, velho. Vai ter claro. episódio pra caralho. Então,
Beleza, pessoal. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Urixá Trabasso falou! Basta.